É o sul-africano Kevin Anderson se classificou à final de Wimbledon, sua segunda em Grand Slam, ao derrotar este viernes ao estadunidense John Isner durante um duelo de mais de 6 horas mídia em 5 sets. 7 a 6, 8 sextos, 6 a 7, 5 sétimos, 6 a 7, 9 a 11 avo, 6 a 4, 26 a 24, luego de 6 horas y 36 minutos de ruego entre dos tenistas com grandes saques, alcançaram o recorde del segundo partido mais largo de la historia del torneo. Anderson se enfrentará el domingo em la final ao espanhol Rafa Nadal ou ao sérvio Novak Djokovic, que se midem em la outra semifinal. Tem solo é o quinto set tomou-se 3 horas y el partido no lo decidió necessariamente é o mais talentoso sino é o que tuvo mais resto. Anderson rompe-o finalmente e é o saque de seu rival Y já preparado é o terreno para a vitória luego de ganhar um ponto e ao que caiu hacia atrás, se recuperou e riso na devolução de surda quando é o esdereto. Foi é o segundo partido mais largo em la história del All England Club. É o mais largo sigue sendo é o que disputaram Isner Y Nicolas Mahuti em la primeira ronda del 2010, que durou mais de 11 horas y 3 dias. É o quinto set terminou 70-68, Anderson, de 32 anos, venia de eliminar a Roger Federer luego de ganhar 13 de novembro é o quinto set e é o miércoles, mas notícias em MSN, los cambios de rookie, de Rafa Nadal, galeria de Max.